Profundamente eu contemplei o oeste, a luz, clara, espiritual, tranquila como a ave, em pleno voo, que suave sobe ao vendaval e repousa. Veio ela do sol longínquo ou da lua não nascida? Quer tenha vindo da lua, ou sol, ou da face dos anjos, extasiou meu peito, paralisou meu sangue, guiou cada nascente pensamento à calma morte, pelo encantado e virginal caminho do esquecimento. Acalmou o último nervo agoniado. Foi um céu criado por um homem que apagou sua vontade para ser aceito como mais sábio e muito mais vero que todo esforço. O que foi a contenda do homem? O que foi o tempo? Então algo veio. São incitações à alma eleita, dúbias, obscuras, de poder fajuto, vindas desde o fantasmagórico ao olho racional, desabituado a pensar? Não. Contudo, não somos servis às palavras, nem ao cérebro usurpador. Trairemos os próprios e alados mistérios até os sentidos serem brutos e perderem o mundo? Até a alma cativa esquecer de ver e alçar ao dia os cegos dedos que antes beberam e provaram a nutrição dos anjos? O obscuro súbito veio depressa e já se foi. Alguém se mantém na alta varanda e, olhando sobre o enxame de gente, avista um homem que o acena enquanto aponta para o céu. E seus olhos se tocam, o homem da varanda desvia a vista e, quando volta, o outro sumiu, em meio ao eufórico enxame. O homem então diz: terá sido mero sonho? Nenhuma mão terá acenado? Olho nenhum tocou o meu? Não posso afirmar tal. Houve um indício, uma emoção, convocação ligeira, mas absoluta, que cruzou o oeste. O céu foi tocado e falhou em não responder. Não sentiu uma mão incandescente atravessando teu cabelo? Sentiu-a passando sem pesar nem meia linha de uma aranha, embora você jamais se excite. Então senti o céu não desatento à presença, e minha alma seca, desatenta. E se não posso dizer o significado, o rumo, as palavras são fracas, e não fazem nítidas nem a pequena asa de uma mariposa, nem dão ao cérebro um odor sutil. E não servem às amplas procuras da alma. E não posso explicar o sentido, mas uma mudança me aconteceu, e não foi o homem vindo da janela, luminosa, contemplar a frente, e que voltou à sala escura, com um coração temeroso e com tenra esperança. De alguma profunda fonte da vida vieram lágrimas, o turbilhão de preocupações empoeiradas, de esperanças, de prazeres, de orgulho. Desapareceu. E de uma sacra solitude, eu contemplei, fundo, fundo, nos olhos líquidos da vida.